Centenas de bolivianos comemoraram no centro de La Paz o reconhecimento na ONU do direito de mastigarem a folha de coca no país. A prática na Bolívia é usada para fins medicinais ou em rituais milenares. Em 10 de janeiro, irmãs e irmãos, sinto que nossa cultura venceu em todo o mundo. Nossa identidade triunfou, assim como a folha de coca, que representa nossa cultura andina. A coca representa para nós. A coca representa para a gente um patrimônio cultural. Nos dá a vida, o estudo, o trabalho para os nossos filhos e a saúde acima de tudo. É uma emoção enorme, porque o mundo finalmente se deu conta de que a folha de coca não é cocaína, como fez a comissão da ONU. Dos 183 estados que firmaram a convenção, 5 se opuseram à legalidade da mastigação da folha de coca no território boliviano. Entre eles, Estados Unidos, Reino Unido, Itália, França, Alemanha, Rússia, Holanda, México e Japão. Com a abertura da exceção, a Bolívia voltou a fazer parte da Convenção Única das Nações Unidas sobre Entorpecentes.